avós que ficam com esse encargo. É muito legal quando é pequenininho, pimpolinho, beijinho. Se você não põe limite, não estou falando em agressão, nem espancamento, isso aí esse é crime. Eu estou falando, limite é a hora para dormir, para comer, para ir para a escola, tomar banho. Quando ele tiver 6, 7 anos, 8 anos, com 10 anos ele está dando um tapa na sua cara, quando você quiser exigir alguma coisa. Nem vou perguntar aqui quem já apanhou de neto. Isso depende então de você saber que lá na sua casa a autoridade é você. Sim ou não? Eu gosto até de fazer um jogral assim. Ah, doutor, eu não sei mais o que fazer com meu filho. Já ouviu alguém falar isso? Repete comigo, todo mundo, vai. Quem estiver falando do seu lado, você fala, para de falar, vamos repetir o que o homem está falando. Fala comigo, quem? Mais forte. Quem não sabe o que vai fazer com o filho, não faz filho. Sim ou não? Mas nós estamos aqui para cuidar dos que já foram feitos, não é? Está aí, agora é responsável, vai cuidar e vai prestar conta. A evasão escolar é um problema de todos nós. Então você, levanta sua mão comigo, diga, eu faço compromisso.